Meu nome é Rubem Bianchi, eu descendo de uma família de músicos. Meu avô era músico, meu pai era músico, meu tio era músico, os meus filhos são músicos e eu, durante um determinado tempo da minha vida, me dediquei muito à música e foi nesse período que eu conheci o Cláudio Santoro. E o Cláudio Santoro sempre foi muito generoso com todo mundo. Era uma pessoa de muitas conexões. E a casa dele estava sempre aberta. E muitas vezes eu era convidado para a casa dele, não só como um aluno dele, como um amigo da família dele também, né? Mas ele virava assim e falava: olha, Rubem, é o seguinte, eu estou precisando sair, eu tenho uma reunião importantíssima, o José vai comigo. Toma conta das crianças, né? Eu ia lá tomar conta das crianças. E o Santoro, um homem extremamente generoso, extremamente afetivo, extremamente sensível, ele estava no seu segundo casamento, e no segundo casamento era um pai tardio, né? E cuidava das três crianças como pai, mãe, e cozinhava para todo mundo. E tinha um relacionamento absolutamente encantador com os filhos, com a esposa também. E era de uma generosidade como poucas vezes vi no artista. Ele tinha um compositor fantástico, um professor de regência magnífico, um regente magnífico. Pouca gente lembra do Cláudio Regino, mas ele tinha uma regência absolutamente clara, absolutamente precisa do que era a intenção dele. E ele fazia um repertório russo como só quem morou na Rússia pode fazer, que tinha aquela vivência toda, né? E também fazia música moderna. E como compositor, era impressionante a amplitude do trabalho dele, porque ele fazia música tonal, ele tinha suas sinfonias escritas quase que de uma forma clássica, né? Respeitando todas as formas, A, B, C, coda, né? Depois os movimentos, sempre acompanhando o que é uma grande sinfonia. E a escrita dele era marcada por um traço muito forte de clareza. Às vezes a gente olhava a partitura e achava que era uma coisa meio grandiosa, meio bombástica. Mas a hora que a gente colocava na orquestra, né, e a gente ia tocar na orquestra, eu tocava na orquestra da Escola Superior de Música, né, e ele regendo, e a gente olhava aquilo e percebia, nossa, como apesar dessa quantidade de notas, como é tudo muito claro, como é tudo muito leve e consistente. E além da música tonal, digamos assim, ele também fazia música serial, também fazia música concreta e pintava. Pintava. A gente ia na casa do Santoro e ele quase que tinha poucos quadros que não eram os quadros dele. E eram quadros lindíssimos, modernos, muito cheio de equilíbrio, né? Antes dele sair do Brasil durante o governo militar, ele, por exemplo, participou da formação de Brasília, numa época em que Brasília era um novo mundo. As pessoas acreditavam, olha, isso aqui vai dar nascimento a um Brasil novo. Nós vamos ter uma arquitetura nova, nós vamos ter uma engenharia nova, nós vamos ter as artes, e o primeiro departamento de música
que foi criado numa universidade, foi feito por ele, em Brasília. Ele criou o departamento de música em Brasília, né? Então ele foi montando o departamento e foi convidando músicos que ele conhecia, amigos, para virem a Brasília, em grande parte atraídos pelo carisma dele. Pessoas que falavam, bom, se o Santoro acredita tanto nessa ideia, então vamos participar dessa ideia, porque isso aqui vai crescer, isso vai acontecer. Né? Eu fiquei anos e anos sem ver o Santoro. Um dia eu fiquei sabendo que ele havia morrido. E aí vem um arrependimento muito forte de não ter mantido contato com aquela pessoa que foi tão importante, com aquela família, né, que foi tão importante na minha vida, e que eu, por um descuido, por vir para o Brasil fazer outras coisas, talvez até como um mecanismo de defesa, porque era muito penoso ter largado a música para fazer qualquer outra coisa, eu não tive contato com eles.